Conhecido e considerado. Camané, vem de Bala Rosa, trabalhador H2O. É um Nagalhense, Nagalhense. A furacão, deu um cheque, cheque sem fundo. Tirar foto agora, hein? Aproveita agora pra tirar foto com o cara, hein? Depois que estiver estourado vai ser mais difícil, hein? Vai correr pro jogo. Ele é popular. Depois que esse vídeo bombar no YouTube aí, ó, vai ficar difícil tirar foto com o rapaz, hein? Primeira parte, tá, gente? A segunda parte é repetida 48 vezes. Entra de graça.